Véio. Parece a Dona Iracema, minha vizinha. Parece. Iracema, meu louco. Ei, tio, hoje vai, tio? Hoje vai, hein? Hoje vai, ó. Se Pingo... quiser, daqui a pouco tá no alto. Hoje vai a Pingobaldi. Pino de boliche. O pino de boliche, 22 metros aí. EVS Peter Pants. Calma! Passa a localização. Vem aí, vê. Aí ó, Pingobaldi, 22 metros aí ó, EVS. Contar a bainha de união lá do bicho. Você crapa, segunda. Segunda crapa, você vai lá no meio? Crapa? Vermelho de mim. São Paulinho.
tá suave. Você tá vidão. Você tá pedindo um vidão. Tá. É, se você pegar essa bandeira, vai sair de lado. Caralho, que outro bola é bonito, hein? Outro é. Você tá saindo peixe, né? Senão nem vou. Vai acompanhar até lá. Que milagre você veio? Hã? Que milagre você veio ver bola aqui num lugar tão... Tão aberto que nem esse, tão perigoso. O lugarzinho é perigoso, né? Na beira da pista, tô cheio de casa em volta. Deixa eu passar um carro ali, você filma quando passar. Deixa eu passar um carro ali. Deixa eu olhar ali embaixo. Ó, a bandeira, moveu a bandeira nas árvores ontem? Finalzinho. Ó quem traz aí, ó. Ó quem traz. Seu amigo que traz isso aí, ó. Chegou mais seis já. Alguém que passou a localização. Sem campo. Vou soltar aqui, beleza? Pode soltar, gente. Tá solto. Segura aí o. Aí já morreu, já, gente. Já era. E aí, beleza? Não foi pescar, não? Hoje, lá em casa, nós ia brincar, então. Olha quem traz isso aí, amigo do Mago. Safado ali, velho. É, mano, alguém que passou até a localização. Ah, tá travado, cara. Cabeça, hein? Que show! Sem guia. Você é do Coringão, Marco. Coringão. Não é São Paulo, não. Renê, cuzão. Chupa Corinthians. Chupa 4x0 aqui pro seu. Ah. Tomar no cu, viu, velho? Fazendo um selfie. Olha lá, sempre sai pra lá, ó. Hein? Sempre sai pra lá, ó. Vou lá falar pros caras limpar, mano. É, quem?